irmão, eu vou dedicar o meu melhor. E se não der certo hoje, amanhã eu vou acordar e vou tentar de novo com mais determinação, tá ligado? Que nada é em vão. Se não é bênção, é lição. É o Igão na voz, na voz, na voz. Mais um ano neguinho abençoado. E se o plano não der certo, eu vou mudar o plano. Mas a meta e o objetivo pra mim é um só. Mesmo caindo, me levanto e vou seguir tentando. Perdi o medo quando eu vi a história de Jó. E a sua fé tornou ele o mais rico do mundo. Mas eu não peço riqueza, peço estabilidade. Se a consequência do meu trampo for ganhar um mundo, ó meu senhor, tô preparado e agora é de verdade. O impossível é desculpa para um desistente, mas é um grande desafio para um vencedor. Não adianta olhar pra trás se o foco tá na frente. Todo um aprendizado, um dia nós errou. A vida sempre vai dar chance para um recomeço. Mas não adianta se você se der por derrotado. Eu